Boa noite a todos. Nós vamos promover agora um pequeno bate-papo, uma pequena apresentação do nosso convidado desta noite, o cineasta Marcelo Gomes. Havia sido programado uma fala do professor Ismael Xavier, mas ele adoeceu e não pôde comparecer. E Marcelo atendeu gentilmente esse convite para vir, evidentemente pego assim de última hora, não é? No sentido de que ele não pôde se preparar mais para esta apresentação. Mas, evidentemente, domina perfeitamente todo o tema tratado pelo espetáculo e creio que será de inteiro interesse aquilo que Marcelo terá para nos colocar a respeito. A ideia é nós abrirmos um espaço de fala para o convidado em cerca de meia hora e depois nós passamos a palavra para a plateia. Está bem? Por favor, então, Marcelo. Boa noite. Obrigado pelo convite. Tanto de surpresa, né? Eu estou com esses papéis aqui porque eu anotei algumas coisas enquanto eu assisti o espetáculo. Não se preocupem que eu não vou falar muito. Eu quero abrir muito. A gente tem que ter tempo para conversar mais, porque eu quero dizer para vocês que eu acho que a gente assistiu uma peça de teatro, né? Todos nós aqui. Agora, para mim, enquanto cineasta, além de uma peça de teatro, eu acho que eu sentei no divã durante 1h30, 1h40. E comecei a refletir muito sobre a minha profissão e como essa profissão se embrenha com a vida privada da gente, como a vida privada da gente se embrenha com essa profissão. O tempo todo fiquei imaginando meus dilemas profissionais e existenciais dentro dessa peça, né? E é muito curioso também, porque eu fiquei um pouco frustrado de como a experimentação no teatro é tão fascinante e como existe tão pouca experimentação no cinema, né? O cinema é uma arte cara, uma arte que envolve muitos recursos, precisa de muito dinheiro fazer cinema, e às vezes tem essa questão do mercado que está tão presente no cinema, e eu fico tão feliz de ver uma peça dessa que trabalha tanto a experimentação da linguagem, com poucos recursos, e faz a gente, estimula tanto a imaginação da gente. E como o teatro, em relação ao cinema, é uma arte tão viva, tão presente, é o espetáculo na hora, e é também um efêmero que se esvai, e que o cinema fica para sempre, aquela película, e você pode assistir e reassistir. E eu acho que a questão do efêmero é algo muito presente nessa peça. Agora, antes de começar a falar de várias coisas, eu queria contar uma história que aconteceu, que eu me lembrei muito quando eu estava assistindo essa peça. Uma vez tive um festival de cinema internacional, e esse festival era um pouco desorganizado. E, às vezes, as latas de filme não chegavam e dava problema, tudo. E, uma vez, chegou um filme lá que tinham 5 rolos e o primeiro rolo não chegou. E chegaram para o cineasta e falaram, olha, o primeiro rolo da sua película não chegou, como é que faz agora? Não vai passar a película. Aí ele falou, não tem problema, eu conto o que acontece nos primeiros 15 minutos, e aí depois você passa o segundo rolo do filme. E aí o cineasta foi para frente e narrou toda a película até os 15 minutos. E a partir do 16º minuto, o filme foi exibido normalmente. E aí acabou o filme e começou o debate. E a primeira pessoa que se levantou para falar falou, olha, é o seguinte, os 15 primeiros minutos do filme que você narrou, eu adorei, depois eu não gostei de mais nada. Eu achei fascinante essa história, porque é tão bacana trabalhar esse dinâmico do ator presente na hora. E eu acho que esse é um elemento que está presente durante todo o filme. E que o diretor faz questão de colocar ali o tempo inteiro. Ele cita o Eisenstein, cita outras pessoas ligadas ao cinema, e ele sempre fala a questão do efêmero e do tempo, né? Porque, por exemplo, uma peça de teatro que vocês viram aqui, amanhã, quando ela for encenada, ela vai ser completamente diferente, porque houve cacos, houve interferência, o tempo foi outro, e o filme não. O filme, depois que a gente roda, e a película imprime, e a gente monta, ele se eterniza, e nunca mais muda. Talvez você assista aquele filme num cinema melhor,
e ouça mais coisas. Talvez você assistiu aquele filme numa tela pequena e não foi tão emocionante quanto a outra vez. Mas o filme vai ser sempre o mesmo. E já no teatro, não. O teatro é essa arte do efêmero que vai mudando o tempo todo. E o diretor pode mudar a cada dia essa encenação. Então, eu fiquei também fascinado que como o teatro tem esse poder, né? Que, na verdade, eu estou aqui puxando o saco do teatro, né? E falando das dificuldades que é o cinema. Outra coisa interessante no cinema é que, para o ator, você roda um take, dois takes, três takes, depois você vai para a sala de montagem e escolhe aquele take. E é aquele take que todo o mundo vai assistir, né? E para o ator do cinema, não. Ele tem a chance de estar um dia melhor, um dia tão tão bem, um dia ele inventa outra coisa. E no cinema, não. O ator vai ter que ver o tempo inteiro aquele take que o diretor escolheu e nunca mais vai poder mudar. Então, eu estou falando essas coisas todas porque eu fiquei fascinado por esse cruzamento que o diretor fez o tempo inteiro entre teatro e cinema, o efêmero e a temporalidade, né? Eu acho que esse é um elemento fascinante. Outro elemento fascinante é a questão da invenção e da experimentação, que aqui nessa peça você vê o tempo inteiro. Você tem 3, 4, às vezes 5 camadas de narrativa. Você tem o narrador contando a vida privada do cineasta, o narrador contando o filme que o cineasta está fazendo, às vezes está o próprio computador exibindo o que seria a película, e está você também, espectador, construindo o filme na sua cabeça. Às vezes você só vê a parte de cima, só vê a parte de baixo do palco, às vezes você está lendo somente o letreiro, então você também está construindo outra camada de observação. E eu acho fascinante, porque uma vez eu fiz um filme que chama Viajo Porque Preciso e Volto Porque Te Amo, que o personagem principal do filme não aparecia em nenhum momento, né? E aí as pessoas falavam, mas como você faz um filme e o personagem principal não aparece? Eu falava, mas você lê um livro, e no livro você lê o livro o tempo inteiro e o personagem não aparece para você em nenhuma página do livro. Você tem que construir esse personagem. Na literatura é assim. E por que não no cinema a gente pode fazer assim? Então, eu fico tão fascinado quando eu vejo essas experimentações usando o cinema como um elemento possível de experimentar numa encenação ao vivo. Recentemente, eu fiz outro filme com um artista plástico chamado Carl Guimarães, chama O Homem das Multidões, que a gente só usou metade da tela do cinema, né? A outra metade fica escura, porque a gente queria que, de uma forma ou de outra, o que não é apresentado, o espectador também intua e imagina, assim como ele cita o Eisenstein, que você também pode construir uma terceira montagem a partir de associação de imagens. E, novamente, as pessoas perguntavam, ah, mas eu queria ver o que estava passando ali naquela parte que a imagem ficou escura. Eu falava, não, mas aí o que eu gosto em cinema são aqueles filmes que instigam a imaginação e a memória do espectador. E eu quero que o espectador faça, construa o filme também na cabeça dele. Eu não quero dar tudo para o espectador. E é tão, novamente, é tão fascinante ver nesse festival peças que trabalham a experimentação acima de tudo, e especificamente que trabalha com o cinema e o teatro o tempo todo. E o mais curioso é que eu acho que a gente de cinema está preso àquela imagem que está ali na frente, né? Às vezes a imagem não aparece ali do lado esquerdo, do lado direito da tela. Você tem uma imagem na sua frente. Eu lembrei, por exemplo, de um filme chamado A Rosa Púrpura do Cairo, do Woody Allen, onde o personagem sai da tela e vai se encontrar com alguém que está assistindo o filme e sai do filme que está sendo exibido e começa outro filme ali. Mas a gente fica preso à tela. A tela está ali limitando a gente. A gente não consegue sair da tela e colocar a tela numa cadeira ali ou ali na esquina. Eu espero que seja o futuro do cinema. Eu espero que o cinema tenha essa habilidade, como o teatro tem, de estar presente em vários locais dessa sala e possa ser apresentado também
em vários lugares. Mas o teatro tem 3 mil anos, né? O cinema tem 100 e pouco, né? O cinema é um bebê engateando, e eu espero que daqui a pouco ele vai crescer e ele vai tomar outros caminhos, né, que vai promover essa experimentação tão curiosa como a gente vê a experimentação dessa peça. Então, eu acho que isso é um elemento que realmente me fascinou. Agora, além disso, além dessa questão da experimentação, eu acho que tem elementos que são muito fortes do ponto de vista do artista, né? A vida privada e a vida de criação, a vida inventada pelo artista. E é muito curioso, porque às vezes eu lembrava de um filme, não sei se vocês viram, do grande mestre Eduardo Coutinho, onde se chama Jogo de Cena, onde você vê atores e não atores interpretando, às vezes é um depoimento, às vezes não é. E aqui é exatamente isso, né? A ficção está aqui, o documentário está ali, a ficção está aqui. Às vezes o documentário é uma ficção, porque se embrenha com a vida deles, que também é inventada. Então é fascinante também, como nessa peça, a questão da ficção e do documentário está presente o tempo todo nesse jogo de cenas que ele faz o tempo todo aqui no palco para a gente. Além disso, eu achei curioso, porque a gente, eu estou falando o tempo todo que eu quero fugir da retangularidade do cinema e talvez fazer um cinema que se projete em vários lugares, que extrapola a tela, e o nosso diretor usou exatamente a tela retangular do cinema, ou seja, duas telas retangulares, para fazer essa apresentação da peça de teatro. Então, novamente, é algo fascinante, porque enquanto a gente quer fugir, né, daquela temporalidade que fica impressa na película para sempre, no cinema, e curtir esse barato da apresentação ao vivo, ou desse processo que pode mudar a qualquer apresentação, a qualquer espetáculo, ele constrói exatamente quase o contrário, né? Ele traz todo mundo aqui para uma peça de, para uma tela de cinema que vai se apresentando o espetáculo. Então, eu fico pensando que talvez a gente possa também ficar preso a esse retângulo, mas também inventar coisas, como a gente fica tentando inventar nesses últimos dois filmes que eu fiz. Agora, além disso, tem elementos que eu me identifiquei muito no fazer cinematográfico, né? O Andrei Tarkovsky, ele diz que quando o diretor faz filmes, parece que toda hora tem centenas de pessoas fazendo 1000 perguntas para ele. Você vai querer isso, você vai querer isso, você vai querer isso, vai querer isso. E parece que aquelas perguntas é um complô para fazer com que o diretor esqueça que filme ele quer fazer. E eu me identifiquei muito com o Gabriel, quando ele começa a gritar ali, com as perguntas que começam a fazer a ele. Outro elemento que eu acho que é fundamental, e aí eu acho que o teatro também, de novo, tem mais liberdade que no cinema, é o elemento do dinheiro, né? Do financiamento, né? Quando é que você vai deixar de vender McDonald's e fazer o seu filme do jeito que você quer construir? Isso eu acho que é um elemento fascinante, e como isso está presente no dia a dia da maioria dos artistas, né? E como ele representa isso tão bem, aquela mulher que vai para a Rússia e abandona o marido e se envolve com esse cara e perde o poder aquisitivo dela. Ou esse cara que está na McDonald's e o crescimento do poder aquisitivo dele começa a alterar a obra dele. Isso no cinema é muito presente, porque o cinema é uma arte muito cara, né? Extremamente caro. O cinema envolve uma indústria cultural. Então, essa presença do dinheiro, o dinheiro, o dinheiro, o dinheiro, me deixou muito, muito impressionado. E, novamente, comecei a refletir sobre as milhares de dificuldades que a gente tem de fazer cinema, né? E outra coisa que me fascinou é a questão do tempo, né? O cinema como uma cápsula do tempo, onde você vai levar aquele filme para sempre, e aquele filme vai ser visto durante 10, 20, 30, 50 anos, por muitas pessoas, e ali você encapsulou um tempo, encapsulou um sentimento de vida que você estava sentindo, um momento de ver o mundo muito específico. Eu digo para os meus amigos que montagem cinematográfica nunca acaba. Você não acaba de montar o filme, você desiste de montar o filme. Porque a quantidade de possibilidades é tantas,
e passa tantas coisas pela sua cabeça, e sua cabeça muda tanto com o fazer cinematográfico, que às vezes dura anos, que tem uma hora que você fala, eu desisto de fazer esse filme. E às vezes eu gosto de passar muito tempo sem ver o filme, depois que eu acabo a montagem, porque eu vou querer mudar ele o tempo inteiro. Então, realmente, o cinema tem esse elemento que você encapsulou aquele sentimento que você estava refletindo exatamente sobre as suas angústias, sobre a forma de você sentir a vida, de sentir suas emoções, e você deixou ali. Isso é que é fascinante do tempo, do cinema, e eu vejo esse desejo do diretor de transformar o teatro nesse momento, trazendo o cinema como uma referência. Então, eu adorei esse jogo de mão dupla que ele fez, usando as limitações do cinema e a liberdade do cinema para, de uma forma ou de outra, retroalimentar as duas artes, né? O cinema como um lugar preso naquela tela que se paralisa e nunca mais muda, o teatro como aquela arte viva e que tem até o poder de mesclar outras artes, artes visuais, o próprio cinema, a literatura, dentro da sua produção de experimentação, porque até o preço de uma produção teatral é muito menor do que a produção de cinema, então os riscos podem ser maiores. Então, esse jogo de mão dupla e esse desejo de investigar essa narrativa cinematográfica e trazê-la para o teatro com essa liberdade que o teatro tem e doar esse desejo de narrar histórias a partir de uma voz em off, que é um elemento muito cinematográfico, e transformar isso em algo vivo, né? Porque no cinema você nunca viu uma voz em off ao vivo narrada por uma pessoa, como você vê aqui. Então, esse jogo de mão dupla entre o doar da atuação real, verdadeira, e esse cinema que utiliza esse mundo, né? Esse mundo real, que não é um palco de teatro italiano, mas sim um mundo real, e doa esse mundo real para construir uma encenação. Eu adorei isso, e eu espero que daqui para frente o cinema aprenda muito mais com o teatro e seja muito mais livre para se expandir, para aumentar seus horizontes e para construir uma memória de imagens que circule a sala, que circule as cadeiras e que saia do cinema e a segunda parte do cinema aconteça lá fora e que cada vez a gente perca esses rolos cinematográficos e nós, cineastas, temos mais que contar histórias ao vivo do que só montar essas imagens de uma forma quase engessada e nunca mais retransformar elas. É isso. Eu gostaria de passar agora, então, as considerações da nossa plateia e gostaria de salientar que há um microfone disponível aqui, com a moça ali. Não é? Então, na medida que as pessoas desejem se manifestar, podem fazer uso do microfone, que é necessário pelo tamanho do espaço, mas também porque está sendo gravado. Antes, enquanto eu vou fazer uma primeira pergunta para o Fernando, enquanto ele responde, as pessoas que desejarem falar, por favor, se manifestem, que eu vou fazer uma lista para inscrevê-las. Não é? A gente tem um tempo razoável, um tempo limitado, e não será possível estendê-lo demasiadamente. Fernando, há uma... O teatro tem utilizado o cinema sob vários formatos e com relativa frequência, digamos assim. Né? Na medida em que há uma similaridade muito grande entre as duas manifestações, mas também, por outro lado, me parece que em função da enorme presença do cinema, a presença que o cinema adquiriu na vida da humanidade ao longo do século XX. Não só como uma arte extremamente popular, mas principalmente, talvez, em função dos seus aspectos espetaculares. Não é? A chamada espetacularização da vida.
que não se coloca e não se restringe apenas a aspectos, digamos assim, mais épicos ou grandiosos, né, momentos grandiosos da vida, mas atinge também estratos da intimidade, estratos mais próximos da subjetividade das pessoas. Eu gostaria de saber se a recíproca é verdadeira, no sentido de que o cinema absorve, ou há um cinema que trabalhe com conteúdos teatrais? Olha, eu acho que tem o caso de vários diretores de teatro, o próprio Peter Brook, né, que também se apropriou do cinema como expressão artística. Eu acho que existe esse cruzamento, diretores de cinema que estão fazendo cada dia mais teatro, diretores de teatro que estão fazendo cinema. Agora, no meu caso, eu sempre gostei muito de teatro, né? E agora você está falando das peças que têm sempre uma relação com cinema. Eu lembro de duas, eu vi o Cinema, do Philippe Rich, né? E vi recentemente uma peça do Nelson Basqueville, que, se alguém me lembrar, me ajuda a lembrar o nome, que se chama Gabriela, Luiz Antônio Gabriela. E era muito interessante, porque ele tem um momento que a peça usa o documentário para falar da história. Ou seja, o Nelson se reúne com os atores para discutir o que é que ele quer com a peça, como é que vai ser a peça. E, no meio da peça, aparece aquilo, numa tela. É como se fosse o making-off da peça. Então, eu fico muito feliz com esse entrosamento de linguagens, porque eu acho que isso vai construir... cada vez o teatro vai se renovando com essa mistura de linguagens, e o cinema também. O cinema, que é uma arte tão recente, ele precisa de novos elementos para estimular o desenvolvimento da arte cinematográfica e da linguagem. Agora, no meu caso, eu gosto muito de teatro. Então, o que eu gosto de fazer é ensaiar muito com os atores, ou seja, ensaiar, na maioria das vezes, em teatro. E, por exemplo, quando eu fui fazer o meu primeiro filme, que se chama Cinema Aspinhas e Urubus, eu decidi usar atores e não atores, né? Pessoas que tinham experiência em teatro, e, por coincidência, todos os atores que eu escolhi, eles tinham trabalhado só com teatro, ninguém tinha trabalhado com televisão nem com cinema, e outros atores que nunca tinham trabalhado profissionalmente. E o filme se passava no sertão, e depois que a gente ensaiou, eu viajei com os atores para as locações do filme, e a gente ensaiou nas locações. E foi muito interessante, porque, nesse momento, parecia que o sertão era um grande teatro. Um teatro que estava ali a serviço de nossa invenção. Foi maravilhoso esse sentimento. E, como eu estava trabalhando com atores e não atores, tinha um momento que não dava para ensaiar muito com pessoas que nunca tinham visto uma câmera de cinema. O ideal era fazer um trabalho mais de improvisação, como eu fiz aqui agora, nessa conversa, que nem um repentista da Feira de Caruaru, que você fala sem parar para não perder o ritmo. Então, assim, tinha esse elemento de também trabalhar um pouco o documental, né? Tanto tinha esse lado de transformar o sertão num palco de teatro, e foi maravilhoso, porque, quando a gente ia filmar, eu tentava colocar um elemento inesperado para os atores, como se fosse um caco teatral, tinha também esse elemento de você trabalhar com não atores, né? Então, por exemplo, teve uma cena que eu tinha os nossos dois atores, que já tinham ensaiado aquela cena várias vezes, e um senhor que a gente foi filmar na casa dele, que ele nunca tinha visto uma câmera de cinema, nunca sabia, não sabia o que era uma equipe de filmagem, não sabia o que ia acontecer. E a gente decidiu filmar na casa dele, que era uma casa interessante em termos de locação, e eu conversei com ele e falei, a gente pode filmar na sua casa? E ele falou, olha, eu não sei o que é filmar, mas se vocês quiserem usar a minha casa, podem usar, agora tem que tomar um café aqui comigo. E eu achei aquilo fascinante, porque ele tinha aquela áurea do sertanejo, né, que eu acho que de uma forma ou de outra vai se perder em várias gerações, mas de uma humanidade, de uma generosidade maravilhosa. E eu falei, o senhor pode ser ator do meu filme? E ele falou, bom, eu não sei o que é isso, mas se é para ajudar vocês, vamos lá. E aí eu falei para os meus dois atores, ó, gente, não vai dar para ensaiar com ele.
eu vou dizer para ele o que é a cena, e vocês, e vamos embora. E aí estavam eles dois ensaiados, como teatro, né? E o meu amigo lá, o seu José, que nunca tinha ensaiado, não sabia o que era cinema. E ali era documentário. É que nem aqui, né? Vida privada e vida inventada. E aí a gente começou a rodar a cena, e o seu José, que participou dessa cena, que não era ator, ele improvisou. A gente filmou 4 vezes a mesma cena, e ele improvisou das 4 vezes da mesma forma e nos mesmos lugares. E com as mesmas falas. E eu não dirigi ele. Lógico que eu vou dizer para todo mundo que eu dirigi, mas eu não dirigi ele, ele fez. E quando acabou a cena, eu fiquei muito impressionado. Ficaram todos impressionados. Eu falei, nossa, esse cara veio do Actors Studio, Nova York, ele está mentindo para a gente. Ele estudou teatro 10 anos. Não é possível isso. A gente estava emocionado. E eu falei para ele, seu José, e aí o senhor achou difícil fazer isso? Ele falou... Meu filho, isso é muito fácil. Difícil é trabalhar como um agricultor aqui no sertão. Isso é difícil. E foi tão fascinante como a gente aprendeu de teatro e de cinema e de documentário naquela vivência, porque os atores tinham que interpretar no mesmo tom dele. Senão, eles iam ficar parecendo falsos. Né? Então, eles tiveram que se adaptar ao tom dele de interpretação e o ritmo. Ou seja, ele não estava roubando a cena, ele estava coordenando a cena e até me dirigindo. Né? E a dirigindo até o diretor de fotografia para saber onde é que ele tinha que colocar a câmera naquele momento. Então, eu acho que é fascinante a experiência de ensaiar e levar os atores para ensaiar em locação como se fosse um teatro. Mas também é muito fascinante esse lado documental que a gente pode trazer para o momento da filmagem e dar sempre esse frescor ao filme. Boa noite, Fernando. Você falava... Olha, eu vou mudar de identidade. É Marcelo. Hein? Daqui a pouco eu vou me chamar de Fernando. Seu nome é Fernando, não adianta. Marcelo, você falava há pouco que você se sentiu no divã, eu queria que você se sentisse de novo no divã e contasse aqui para nós, e confessasse aqui para nós, qual foi o seu maior dilema ideológico, no sentido da direção, da produção dos seus filmes, quanto à obtenção de fundos, quanto a uma promessa de popularidade do seu filme. Qual foi a maior violação ideológica que você já passou na sua história? Infelizmente, não passei nenhuma, porque se eu tivesse passado, meus filmes tinham dado uma bilheteria muito grande, talvez. Né? Não, mas assim, eu acho que tem elementos financeiros que faz com que você... Por exemplo, eu quero fazer uma cena de um terremoto no meu filme, eu não tenho dinheiro para fazer uma cena do meu terremoto. Então, eu tenho que reinventar o roteiro. Né? Então, os limites financeiros têm que instigar cada vez mais a criação e a invenção. Eu acho que esse é o grande elemento que, numa peça como essa, você não tem tanto, porque você pode inventar o tanto que você pode. Ou você quiser. E se você quiser construir um terremoto na cidade de São Paulo, é algo caro. Né? Até em termos de efeitos especiais, se você quiser fazer todo de animação, é caro. Então, eu acho que esses elementos, essas restrições financeiras, estimulam a criação e a invenção. Acho que esse é o elemento maior. Eu nunca tive nenhuma pressão de um produtor de dizer para mim, tira essa cena do filme. Né? Eu nunca tive uma pressão de um produtor dizendo, mas esse elenco teu é todo desconhecido, tem que trazer o ator da novela das oito. Nunca tive isso, porque meus filmes são de baixo orçamento, né? Então, esse baixo orçamento já faz com que a liberdade seja maior, porque, e não está atrelada a uma grande distribuidora e a uma grande produtora. E é muito curioso, porque o meu primeiro filme eu fiz a partir de uma história que um tio-avô me contou, e, de novo, voltando para a peça de teatro, que era a história que ele era um sertanejo, tinha conhecido um alemão e saíram vendendo aspirinas pelo sertão. Eu tinha acabado de voltar de um curso que eu fiz na Inglaterra de cinema, e na Inglaterra que eu descobri que eu não era inglês,
Eu era brasileiro. E, quando eu vim para o Brasil, eu comecei a observar o que, é que era o Brasil de um ponto de vista de quem tinha passado 2 anos fora. Então, essa questão da alteridade era algo que era muito interessante para mim. Então, quando esse tio-avô meu me contou essa história, eu falei, gente, eu tenho que fazer um filme sobre isso, que nem o Gabriel lá falou. Eu estou morrendo, eu tenho que fazer um filme para deixar para minha filha, para contar quem sou eu, porque eu vou morrer. Então, era isso. Era muito importante para mim fazer um filme sobre alteridade. Né? E eu apresentei esse projeto para os meus produtores, e eles toparam fazer esse filme. Né? O meu segundo filme, eu queria fazer muito um filme sobre alguém que está à flor da pele e tem que se reinventar. Né? Que é um personagem que leva um pé na bunda e amoroso e tem que se reinventar. E eu acho que era uma coisa muito importante para mim, porque naquele momento eu precisava me reinventar. E eu acho que o grande dilema do artista é colocar a sua experiência de vida no filme. Eu coloco uma experiência de vida, eu empresto alguma experiência de vida para os meus personagens. Meus personagens não são completamente a minha experiência. Não, é uma junção de muitas coisas. Mas eu empresto essa experiência. Agora, eu empresto o que eu acho que é universal, o que eu acho que vai tocar a alma de todo mundo que vai ver o filme. Eu espero não emprestar de uma forma egocêntrica para impor uma posição minha em relação ao mundo. O que eu quero fazer é me comunicar com as pessoas. Na verdade, eu faço cinema para entender coisas que eu não entendo. Então, quando eu faço um filme sobre alteridade, é porque eu estava no momento de querer entender aquilo. Mas, ao mesmo tempo, eu acho que é um tema muito importante para o mundo, porque eu acho que você só conhece o outro melhor depois que você descobre a sua diferença em relação ao outro. E a descoberta da diferença que faz você respeitar o outro do jeito que ele é. E eu acho que esse é um tema universal. E eu trouxe um pouco da minha experiência para esse personagem. Ok, obrigado. Alguém mais? Ali, ó. Boa noite. A minha pergunta é, você falando na sua resposta anterior, da discussão do registro do teatro, que é algo efêmero, e do cinema, que é algo que se perpetua. E a gente tem visto, por exemplo, a documentação que o Evaldo Mocazel tem feito, fez o BR3, o Jato da Vertigem, fez outros coletivos teatrais aqui de São Paulo, o próprio Zé Celso, que registrou vários de seus espetáculos, gravando os DVD e disponibilizando. Eu queria a sua opinião sobre o registro que cineastas e documentaristas estão fazendo sobre o teatro, e se você vê que é algo que vai crescer, que os grupos vão usar do cinema, do vídeo, para perpetuar essa arte que é efêmera na sua natureza. Não, eu acho que é fundamental esse registro do espetáculo. Tem várias peças filmadas, tem vários filmes que foram de peças filmadas. Tem bibliotecas nos Estados Unidos que você pode ir lá e ter acesso a várias encenações que foram feitas nos anos 60, 70, 80 no teatro americano. Agora, o que é bacana do teatro é que nunca um espetáculo é igual ao outro. É efêmero nesse sentido. Né? Que hoje a gente viu essa peça. Amanhã ela pode ser completamente diferente, porque pode acontecer um elemento estranho, pode ter um caco, pode ter uma atuação XYZ. A montagem é dinâmica. A montagem acontece ali, naquele momento. Isso é que eu acho fascinante. Pode acontecer no cinema do operador, na hora de passar o filme, trocar os rolos. E aí você vê um filme diferente. E é muito curioso, porque o Glauber Rocha, na Idade da Terra, quando ele terminou o filme, ele não botou numeração nos rolos. E aí a numeração ela era aleatória. Eu acho que é uma das poucas experiências do cinema que você tem essa possibilidade de ver filme, o mesmo filme sendo projetado de formas diferentes. Mas tem uma hora que acaba esse limite, porque a quantidade de opções são poucas. No teatro, não. No teatro, você pode ter o texto sendo encenado de diferentes formas. Você pode pegar esse mesmo texto e levar para outro teatro que não seja um palco italiano e reinventar ele. No cinema, não. A gente está preso àquela tela, aquele pano lá, né, retangular, e que fica ali aquela imagem sendo reproduzida do mesmo jeito. Por exemplo, esse filme que a gente fez agora, chamado O Homem das Multidões, ele é um filme quadrado, do formato Instagram, porque a gente achava que tinha a ver com o personagem, no formato Instagram. Então, imagina que a tela é aqui
e o filme só se passa aqui, e o resto é preto. Tá? E a gente tem, porque a gente queria também instigar a imaginação do espectador e ele imaginar o que está fora do quadro, o que está fora do campo. E a gente tem uma ideia, eu e o diretor, de exibir o filme no cinema e recortar essa parte da imagem e só mostrar a outra parte, que aqui no cinema você não vê, e só deixar o som dessa imagem. Ou seja, é uma experimentação que a gente quer ver para imaginar como é que a plateia se relaciona com o filme, onde você só ouve e só vê o entorno dele. Isso é uma experiência que a gente está começando a fazer agora. É uma experiência inédita, estou contando vocês a primeira mão, e não conto para ninguém. Mas, enfim, que a gente talvez vai expor numa Bienal de Artes Visuais, não numa sala de cinema. Então, acho que é agora que o cinema está começando a explorar outros universos. Né? Talvez chegando numa Bienal de Artes, talvez chegando em outros lugares que não é essa tela retangular e essa sala onde as pessoas assistem um filme que tem duas caixas de som, ou três, quatro, ou cinco, seja quanto for. Né? Entende? É isso que eu falo do efêmero do teatro, que ele está vivo ali presente. Imagina uma cena de um filme que, de repente, o ator sai da tela e vem para aqui e começa a discutir com vocês como eu estou fazendo agora. Olha que maravilha. Eu acho que vai chegar o momento que a tecnologia vai poder construir essa presença do real e do virtual, né, numa sala de cinema, quem sabe. Eles já conseguiram chegar no 3D, no IMAX, quem sabe a gente construir um cinema que seja uma mistura de teatro e cinema. Então, se não existem mais perguntas, vamos então encerrando, nós já estamos nos aproximando aqui do nosso horário. Eu agradeço mais uma vez ao Marcelo Gomes a ter atendido esse convite. E eu agradeço. Internacional. E desculpa a fala de improviso, mas eu tentei traçar um pouco da minha experiência enquanto cineasta e espectador. E desejo a todos, então, boa noite. E apenas lembro que amanhã é o último dia da mostra, ainda com alguns espetáculos e algumas apresentações. Tá? Até logo. Boa noite.